A verdadeira travessia não se faz sozinho. Ela é uma obra coletiva, em que cada pessoa, com sua individualidade, história de vida e capacidade, colabora para o objetivo comum. A travessia é o elo que nos conecta, o valor que nos alimenta, a força que nos faz seguir em frente, acreditando no ser humano, na beleza da sua diversidade, na importância das suas necessidades e na grandeza dos seus sonhos. Nos últimos 4 anos, ampliamos as pontes que nos unem. Encurtamos as distâncias, colaboramos para construir cidadãos e cuidamos da vida, no momento em que ela se tornou mais frágil e desprotegida. Fizemos, juntos, o que está escrito em nossa bandeira. Você confiou, nos delegou grandes responsabilidades e a possibilidade de realizá-las para o bem de todos. E nós trabalhamos. Na metrópole, no interior, nas avenidas e nas estradas, nas cidades e na natureza. Levantamos paredes e nelas abrigamos escolas. Combatemos a morte com medidas muitas vezes duras, mas sempre conscientes. Abrimos estradas e por elas fizemos circular pessoas e mercadorias. Protegemos vidas e bens, com força e tecnologia, mas também com carinho e inclusão. Começaremos em poucos dias uma nova travessia. Tempo de muito trabalho e dedicação, caminharemos juntos nessa tarefa. E vamos avançar, ir além de tudo que já realizamos com a presença do governo do Espírito Santo na vida dos capixabas. E, cada vez, mais na vida de cada um. Pode confiar. Feliz Natal e próspero Ano Novo. Governo do Espírito Santo.